aqui o sarnambi cozinhando, né? Hoje eu não trouxe rede, galera, porque eu tô muito ruim da coluna, ruim mesmo. Tô daquele jeito, não consigo nem me abaixar. Mas aí, ó, aqui é o Patrick fazendo aí o molho. Aqui o Janderson tá trabalhando aí no supermercado, eu não vou falar o nome para não fazer a propaganda. Aqui o Raul. Como sempre. Espero não ficar pronto. Galera, hoje, infelizmente, não vai ser igual a gente planejou, né? Que hoje faltou a farinha. Teve um filho da mãe aí que disse que ia trazer, esqueceu. Nem, vou nem, Vou nem, vou nem, nem dizer dizer quem quem é. é. Mas a gente vai reclamar, não. A gente vai comer esse sarnambi, vamos comer ele frito. Não vou dizer que é farofa, porque sem a farinha não pode ser, né? Mas aquele molho de sarnambi fresquinho, vai dar bacana. Tipo desataque. Aí, galera, olha como tá bonito aí o sarnambi. Você aí, ó, que já foi tirar esse sarnambi em beira de praia, sabe que o cheiro bem forte, né? Cheiro muito bom. Agora o caldo é melhor. Não ganha o caldo de sururu, mas chega perto. Rapaz, tu derruba essa panela. Bote o caldo aqui. Não desce esse panela que tá na cabeça, cara, pato. Aí, galera. Tá frio, ó. A gente vai comer aquele caldo, tá frio, é desgraça. Tá quente, tá quente. Só, aprende, Dan. Você não é capaz de tirar caldo das coisas. Olha aí, ó. Vai. Pri. Olha aí, ó. Caldo azul, galera. Bora, despeja, pô. Bota o caldo todinho. Tá bom. Joga dentro do bode, pô. Olha aí, galerinha. Só o vapor. Olha a cor que ficou. Deixa eu experimentar aqui. Cheiro ótimo, tá... ótimo. Cheiro tá bom. Vai fazer uma colher. Isso aqui eu acho bom. Só a casa. Isso aqui veio doido, né? Pele é fumaça. Aí, galerinha, aquela banhazinha de porco. Primeiro eu vou fazer o teste, ela tá boa. Se tá boa, tá sendo óleo diesel, mas. Aí. Tá bom de caminhão. Aí, galera, enquanto a banha tá esquentando, né? Olha aí. Vou jogar isso aqui. Pra deixar ela esquentar mais um pouquinho, pra ficar só a massa, pro sarnambi ser ótimo. Mata ele. Pô, tá muito alto. Tem que forrar um pouquinho, né? Aí, galera, vocês podem ver aí, ó, tirando mais ou menos mais de 1 quilo de sarnambi, foi rápido. Gente, na praia do Mangue Seco, na beirinha mesmo, a partir de umas 2 horas, tem muito sarnambi, viu? Quem gosta e mora por aí por perto, ó, por aqui por perto, pode vir tirar sarnambi que tem bastante. Tirou rapidão, ó. Vocês viram? Agora, esse sarnambi é bom guisado, mas hoje vou meter um frito na gordura de porco.
Pois é, galera, enquanto eu me esperando aí esse frito de sarnambi sem farinha. Quer deixar um recado pra vocês, galera? Eu descobri um canal, né? Nordeste é Vida. Uma galera aí que vive para ajudar o próximo. É um trabalho que futuramente eu também quero fazer e quero mostrar aqui no canal. É uma galera que merece nossa atenção, uma galera que realmente faz o evangelho, vive o evangelho. Nordeste é Vida. Galera, se vocês quiserem ajudar esse pessoal desse canal, bem aí no comentário tem um link do canal dele. Se você puder, vamos fazer esse pessoal chegar a 10 mil inscritos para dar essa força, para dar esse presente. Pois é. Valeu. Olha aí, galera. Toma, já tá anoitecendo, né? E o sarnambi ainda tá no fogo, tá? Ainda tá no frito, ó. Agora é aguardar, né? Não adianta querer se apressar, que não adianta nada. Aí, galera. Um caldo de sarnambi. Só massa. Fumacinha aí, ó. Fumacinha tá boa. Olha aí, ó. Sarnambi aí tá só o filé. Aí, galera, ó como ficou. Ó, tá bem fritinho. Igual um torresminho, né? Ah, isso aqui é gostoso demais. Você tem noção. Tira aí, Patrick. Cadê? Tá também, Aí, galera, como é tudo na democracia, não dividi, né? Porque teve um cara que não trouxe a farinha. Esse aqui é o meu prato. Esse aqui é o cara que não trouxe a farinha, galera, ó. Porque não, eu esqueci, galera. Tô sabendo que a cara dele é chapada de farinha. É, tem uma saca de farinha. Segura aí. Tá, calma, não come agora não, pra tu não se queimar. Aí, Patrick. Onde é que tá? Aí, vocês podem ver, né, que aqui tudo é democrático. Que não... Pra ninguém ficar com... Tá derretendo o plástico aqui. Derretendo, viu? E essa bacia aqui, de quem é mesmo? Como o Raul tá de regime, ele vai ganhar menos. O Raul tá de regime mesmo, pô. Tá? Tá. Tô. Vocês podem ver, ó. Cozinha. Cada um. Cheiro tá ótimo. Faltou a farinha. Só faltou a farinha, ó. Só esqueci. Faltou sal. Tá divino. Pô, caiu. Aí, galera, aquele sarnambi frito na gordura de porco tá muito bom. Aquele caldo de sarnambi, como todo mundo sabe, né? Uma maravilha. A galera aí. Tá bom. Olha, gente, na próxima eu vou me organizar melhor. Na posso trazer um arrozinho aí, uma farinha. E fazer uma farofa decente, viu? Vou me desculpando. A galera esqueceu. Esquecemos a farinha. Saí mais pressa. Mas no próximo vai ser melhor. E, gente, desde já fica aquele meu abraço. Muito obrigado por ter ficado até o final. Muito obrigado por nos acompanhar. A gente vai ter que ficar por aqui porque vocês podem ver, né? Já anoiteceu. E é isso, a aventura sempre vale a pena. Gente, ajudem lá o canal Nordeste é Vida. São pessoas que realmente trabalham pro próximo. O link tá aí no comentário. Um abraço a todos vocês. Valeu. Não, não, não.